E aí pessoal, beleza? RimaSouHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Obrigado mesmo de coração pelo apoio rumo aos 600 mil inscritos. Então bora lá assistir o vídeo. Ele pagou de brabo e vai me dar até um voucher pra colar com ele pra fazer freestyle lá no camarim. Cê tá tranquilo, cê teve sua habilidade. Quando eu vou na raça, minha rima faz isso por mim. Quando você for, eu vou fazer o contrário do que tá pela atitude do adversário. Quando chega a vez de outro MC, cala a boca para a crítica e aprenda a aplaudir. Aê! Pode ser mina, o que ganha aqui é a porra da rima. Nossa, então eu vou chamar um cara.
Nossa Senhora, que obra-prima. Sem maldade, toda vez que você cola, você só repete suas rimas. Ela é a rainha do Tchulala, isso aí já deu pra entender. Rainha do Tchulala e rainha de mandar prima de errada. E ainda de com rima clichê. Vai ser triste, segunda-feira já é hoje. Pena que o amanhã pra você já é algo que não existe. Amorado, por isso que eu falo que agora eu já sou insano. Na edição 300, você se fudeu. E aqui é 300 espartanos. Se eu matar, você vai levantar. E o meu livro hoje vou descer. Sabe por quê? Eu trouxe meu coração. Você trouxe coração. No final da batalha tem folhinha aqui. E sua cara no chão. E minha cara no chão. Pra conhecer esse solo. Você não entende, parceiro, que primeiro eu mato você e ali eu te consolo. Você falou que vai matar, ressuscitar. Mas o talento eu sou, se tu entende. Eu sou uma ideia, eu não sou uma pessoa. Você mata meu corpo que eu vivo pra sempre. Vivo pra sempre. Eu entendi tudo o que você fala. Eu também sou uma ideia. E ideia sua é prova de bala. Essa parada você vai beijar o chão. Porque você foi snob. E depois você conta para o Barreto qual o gosto do boot do Bob. Ei, pode crer. Você falou que você também é uma ideia. Isso eu entendi aqui, ó, meu camarada. Somos dois tipos diferentes de ideia. Sua ideia ser seguida, você é a ideia errada. Por isso que hoje você vai tomar. Pode crer, por isso que você não obteve o gosto do boot do Bob e o gosto de caminhada. O mesmo tipo daquela que você nunca teve. E claro que eu não tive a mesma caminhada do Bob, mas nós dois viemos da favela. A caminhada do Bob é organizar a maior do Brasil. Minha função é bagunçar ela. Na verdade, mano, eu te jogo pra plateia. E aí você vai falar que caiu com estilo. Você não é meu brinquedo da hora, parceiro. Por isso que eu tenho minha fé. Explica pra todo mundo que tá aqui te ouvindo. Então por que que escrito guri embaixo da sola do teu pé? Saudade de verdade. O seu talento não foi notório. Claro que é Guarulhos e Itaquá. Eu sou um missionário procurando novos territórios, novas pessoas, novos ouvintes. Por isso que minha receita tem requinte. Então é melhor você mandar seu freestyle, porque hoje um Van Gogh vai morrer para o Da Vinci. O Van Gogh vai morrer para o Da Vinci. Então, sabe, faço na improvisação. Girassóis do Van Gogh. Quero ver se eu sorri quando ele estiver aí em cima do caixão. Eu não sou Van Gogh, porque agora você tá fudido. Antes de responder, eu tenho que escutar. Sou um Van Gogh que dá ouvido pros inimigos. Essa aqui é a parada, isso que você quer falar. Só que na minha frente você não pisou no gueto. O girassol tá em cima do caixão. E dentro do caixão dá o corpo do Barreto. Essa é a parada. Sem maldade, você foi afuso. Pode trazer todos os girassóis, porque a Flora Estefana tá pendurada no pulso. É como se fosse meu último dia, é como se fosse minha última batalha. É como se essa fosse minha última rima, mas a partir desse momento vai ser minha primeira falha. Rimo pra caralho, eu não pego atalho. Sabe por que que você vai parar no assoalho? Dentro do caixão tá o Barreto, você se matou, facilitou o meu trabalho. Eu não facilitei o seu trabalho.
trabalho, porque eu sempre fui periferia. Se eu me matar, não fiz o seu trabalho. Eu só fiz o que a sociedade que queria. Essa aqui é a parada, irmão. Então melhor você rimar e bater sua fé. É como se fosse minha última batalha. Não é como se fosse, parceiro. Hoje é. Hoje não é. Porque amanhã tem outra, e se eu não conseguir, quarta tem Coliseu. Então, cê não pode falar que é a minha última batalha, porque não sabe nem porque nasceu. Cê disse que você não é suicida, isso que eles querem, não sou um homicida. Porque diferente do suicídio, quando eu rimo, eu passo no vídeo. E nessa porra eu entrego a vida. Então entregue sua vida, você tá ligado que na minha frente você vai perder. Entregue sua batida, cê vai perecer. Eu não sei pelo que eu nasci, mas é pelo que vou morrer. É. Rapaziada, eu juro que eu não sei pelo que eu nasci, mas pelo que eu disse, sei porque eu vou morrer. E a única certeza na minha vida é que a causa da minha morte não vai ser o JP. Cada pessoa é uma pessoa, Barreto. Espere que não sou nisso como pessoais. A causa da sua morte, mano, não vai ser o JP. Só vai ser as rimas que ele faz. Vai ser cada fatality, cada brutality. Por isso que você é a cópia. Você fala tanto de salvar de vida, mas eu nunca vi você disposto a perder a própria. Vem pra cima que cê sabe que rima já dispara pra sua cara. Porque não tem como você me atacando, falando as paradas que eu acho que é errada. Então vem daquele jeito que eu sei que cê troca com vários sujeitos que julgam por você mais novo. Mas eles fazem os versos deles de qualquer jeito. Falou que ataco, mano. Sabe que minha rima é linda. Por que que tu tá sentindo esse baque, parceiro? Eu nem te ataque ainda. Chama de jovem, por isso que cê rebaixa. Chama de jovem que eu sou jovem deck. Já tô pelo passando mais uma marcha. Então, pega o pente gato, que se faz a rima louca. Magrão tá de pente gato, tá fudido que hoje é sopa. Dá pra mentir, só que tô brabo, mano. Sabe que cê tá fudido, cê falou. Tu vai tá canhoca, então nenhum rádio comigo. Aguenta o rádio, parceiro, ele ainda não acabou. Você tá muito do arrogante, cê tem que entender que cê é jovem. Quando cê chegou lá, já tava aqui antes, ensinando pro seu o que era punch. Essa do pente eu já escutei. Dia não é de sopa, é dia de pescaria. E essa sereia eu pesquei. Você já vai se fuder. A do peixe tu escutou, vai escutar até responder. Calma, mano, que contra mim cê tá corrompido. Hoje não é sereia, eu tô botando cor de rosa. Porque quando chega na minha frente cê tá fudido. Aquela salva de palmas, família. Aquela salva de palmas.